Nesta quarta-feira, vários veículos pararam o trânsito em Paraíso. A carreata promovida pela prefeitura aglomerou mais de 100 motoristas. O movimento deu início à segunda edição do mutirão oftalmológico que irá acontecer na cidade. No ano passado foi realizado um mutirão, ele foi realizado na Arena. Diferente do que acontece este ano, o mutirão do ano passado, nós montamos uma estrutura toda na Arena Olímpica, transformamos lá em consultórios, em bloco cirúrgico. Este ano, o mutirão vai acontecer nas carretas. Essas carretas, elas já têm o consultório e os blocos cirúrgicos. São três carretas que vão ficar estacionadas aqui na Arena Olímpica do dia 22 ao dia 27. Uma delas servirá para o almoxarifado, a segunda para consultas e a terceira para a realização de cirurgias oftalmológicas. O projeto Ver Bem e Viver Melhor pretende atingir mais de 1.000 pessoas na cidade. Essas pessoas elas já estão pré-agendadas.